Desculpe, mas vocês dois não são os únicos que podem acessar esse mapa. Relaxa, eu só quero entender como usar esse negócio. Tudo bem, você está aqui. Viu? Agora é só decidir aonde quer ir e tocar na bolinha. Então tá. Mitologia. Legal. Mas eu preciso ir à sala de pesquisa. Ih, que isso? Ih, gente, parece que os ícones vão bater uns nos outros bem...